minha. Se você não sabe mesmo de nada, então não é útil para mim. Quando acabar com ela, pendure-na bem alto, para que o nunca morto encontre o corpo. Safada, fala logo onde ele tá se escondendo, que eu te mato rápido. Agora mais te mata é devagar, do jeitinho que eu gosto. Aquele grito foi da Litânia. Temos que achá-la depressa. Fique calmo. A emoção deixa seus passos mais pesados. Os nossos guerreiros. Parece que todos os homens dela foram mortos. É por isso que precisamos ajudá-la. Porque não tem ninguém ao lado dela. Fim da escuridão. A líder deveria ser a sua. Precisa matar ela primeiro. Tá ficando muito forte. Sabe se a gente sangra ela um pouco? Ela solta a língua. Fica de joelho. Cospe logo tudo. Cuidado, onde faço cuspios, pulmão? Onde é que... Você quer o nunca morto? Eu estou aqui! Temos você. Me obrigaram a vê-los matando meus homens, um após o outro. Eu sei como se sente. Vamos, depressa. Os Uruks se unem quando seus irmãos morrem. Minha tribo também. Planeje sua vingança depois de escaparmos. Eu não busco vingança. Luto porque seria errado não fazê-lo. Eu não posso mais usar minha espada. Então faço isso no seu lugar.
Sou só um obstáculo para você, Talion. Está ferido por minha causa. Eu, que sou o fardo. Você tem o espírito de guerreiro. Eu nunca vi uma mulher com tanta força em combate. Não tenho escolha. Em face da escuridão, é nosso dever trazer a luz. Estou aqui. Vamos rápido. Minha perna dói, mas não meu espírito. O Torre de Sauron me interrogou sobre o seu paradeiro, mas eu não o trai. Então eu estava certo em confiar. Agora eu também confio. A Horda não tem fim. Minha espada não pode com todos eles. O momento está perto! Se eu vejo ele, morreu. Caçar grau é o melhor treino que tem. Tem que ser durão pra atacar uma fera dessa. Cruzamos com três morreis. Foi só eu e o Scott que escapamos deles. Aqui, descanse. Por que está fazendo isso? Para parar de sangrar. Não. Por que você voltou para me salvar? Eu já tive família. Mulher e um filho. E eu os enterrei junto com todos que conheci. Fique com a gente. Minha mãe pode te ajudar. Eu não posso. Aqui não é meu lugar. Você será um herói para o meu povo. Ali! Consegue andar sem ajuda? Essa é a sua resposta. Senhora! Ajude-a! Está ferida. Me deixe ajudar. Precisa sair daqui agora. Esse lugar não é seguro. Obrigada. Guardião. Talion e seus homens não vão sobreviver a Mordor. Se não partirem, vão morrer. O Mão Negra vai sofrer por isso.